Eba, Ixapá, Cheirunquera, como é que vocês estão, amigos? Se estiverem bem, vocês dizem porã. Sejam bem-vindos à Gamboa do Jaguaribe, a qual hoje estamos recebendo aqui a página Todo Natalense para conhecer esse espaço, para conhecer o trabalho da Gamboa do Jaguaribe junto ao grupo Acarassupitão, o grupo de estudos indígenas, né? No qual a soma desses dois grupos fazem com que as pessoas que aqui cheguem na Gamboa do Jaguaribe se aproximem mais do meu ambiente, né? Na Oca recebemos as pessoas que aqui vêm a Gamboa de Jaguaribe, oferecemos também ela como hospedagem. Ela é fruto do resultado dos estudos que aqui fazemos na Gamboa. E também dentro da Oca nós realizamos a cada segundo sábado de cada mês, realizamos o Cine Oca, né, no qual exibimos filmes sobre a identidade indígena, sobre a preservação do meio ambiente, né? E é isso aí. Sejam bem-vindos à Gamboa. Aqui é onde a gente serve as comidas típicas, a tapioca, o beiju, né, o amendoim torrado, fazemos a pipoca. Isso aqui é um fogão de taipa, né? E essa cobertura aqui é baseada na etnia, os tapuias, né? Que eram nômades, faziam cabanadas, né? Aquela ali é outra oca de caça, né? Onde eles colocavam as caças. Nós usamos para fazer o nosso artesanato e vender ali. É o nosso zinezinho, o marandu, quer dizer notícia, né? É do Acarassupitã e a gente faz uma vez por semana. São as notícias que acontecem, né? Do grupo, né? E Gamboa. Aqui tem as notícias, aqui um tembiaporã, que é um exercíciozinho, tudo em Guarani. Aqui a Gamboa de Jaguaribe, ela faz plantio, educa para preservação, né? Participa de audiências públicas. Essa mata aqui, ela tem 15 anos de revegetação, né? Revegetamento. Ela revegetou. Ela foi cortada os troncos, mas deixaram as raízes. E aí houve um revegetamento e nós introduzimos algumas espécies. Espécies nativas, né? Pau-brasil, jucá, angelim-pedra, muitas espécies assim, ubaia, ubaia-azeda, ubaia-doce, o cajubiró, jurema, pitanga, essa é a goabiraba de macaco. É uma árvore foi muito utilizada, né, para fazer os móveis rústicos, né? Foi muito retirada ela. Mutamba é um adstringente, né? Usado também, está sendo pesquisado na cura da AIDS, né? E é usado quando a pessoa estava com problemas estomacais, ele tomava o chá dela e melhorava bastante. É a primeira essa daqui. É a mutamba. Eu também gosto muito da frutinha dela, que minha mãe, eu falei, lá eu como muita mutamba, e minha mãe, traga pra mim que eu adoro mutamba. Essa daqui é a madeira de lei, é a sucupira, é uma madeira muito dura, é muito cheirosa também, e ela foi utilizada como a porta do Forte dos Reis Magos, foi feita com ela, junto com o bordão de velho, que o bordão de velho aguenta fogo e ela aguenta a bala de canhão. Ela é muito dura. E também é usada para fazer os bancos das jangadas, né? É feito de sucupira, que é uma madeira que é boa para água. Esse lago aqui era um viveiro de camarão. Então tá aqui e começou outro lago. É, exatamente. Aí aqui nós fechamos e desassoreamos as nascentes e aí criamos espécies nativas como o piau, crumatã, traíra, o pitu, aquele mussum, né? E aqui
também outra área degradada, outro viveiro de camarão. E nós reflorestamos, foi desativado, e nós reflorestamos plantando mangue, né? Três tipos de mangue, o mangue branco, o preto e o vermelho. E esse mangue aí tem 7 anos que está... Foi reflorestado. Foi reflorestado, ó. Você vê que atrai vários animais. Água doce, muito bom. Esse é o mangue manso. É um mangue que cresce mais, que ele dá mais em área mais arenosa. É área só mais compactada. É. E aquele ali nós temos também um mangue nativo, que é o mangue sapateiro, que ele tem as raízes mais aéreas para absorver o oxigênio, que nesse tipo de solo é muito raro, é difícil a oxigenação, né? Devido a muita decomposição de matéria orgânica. Essa área que se localiza o sítio histórico e ecológico de Cambu de Jaguaribe, ele fica dentro da ZPA8. É a zona de proteção ambiental número 8, a maior área ambiental de Natal, onde fica localizado esse sítio histórico e ecológico de Cambu de Jaguaribe, que é uma reserva particular ambiental, também que trata a questão da cultura indígena e da preservação ambiental. Essa aqui é uma espécie de mangue, o nome científico dele é Rhizopla mangue, conhecido como mangue vermelho. Por que mangue vermelho? Porque tem uma substância na raiz que chama de tanino, que os populares, os povos tradicionais, isso é uma substância que serve para inflamação e também para outros tipos de outras doenças também, que pode ser usado o tanino. Também servia também para tingimento. Esse aqui é conhecido como mangue vermelho, Rhizopla mangue. Tingimento também? É, também, o tanino. E uma substância também para usar para combater a inflamação. Os populares, os povos tradicionais falam isso. Essa água que você está vendo aqui do lado, uma bioconstrução, chama-se tembiuoca. Quer dizer, tembiuoca é uma palavra de origem tupi-guarani, que significa casa da comida. Como se fosse, em português, um restaurante daqui do sítio histórico e ecológico do Monte Jaguaribe. Aí, no tupi, tembiu é comida e oca é casa, casa da comida. Fazer parte desse espaço, da criação desse espaço denominado Gambô do Jaguaribe, né? Fica situado aqui na cidade de Natal, mais precisamente na Zona Norte. É impactante para as pessoas que vêm aqui, né? Que só conhecem o centro urbano da cidade de Natal, que só conhece o asfalto, né? Que só passa pelas pontes. No caso, a Ponte Velha, a Ponte Nova, e vê de longe o mangue, né? Essas pessoas, quando vêm aqui na Gamboa do Jaguaribe, se deparam com a realidade que elas só conseguem enxergar de longe devido ao que o sistema impõe a elas, né? Você tem que trabalhar, você tem que estudar, e nessa correria você não acaba tendo tempo para sua conexão com a natureza, né? E aqui os estudantes, e quem tem interesse, vai ter essa relação muito próxima, viva a realidade do que é o meio ambiente. Vai ver aos olhos nus essa relação que tem com a natureza, que é de extrema importância para todos nós, principalmente para as crianças, que ela vai ser um agente multiplicador, tanto em casa também como na escola. Aqui era onde é o aldeamento de Potiguaçu, que era o pai de Felipe Camarão. É a Aldeia Velha, esse lugar que a gente estava aqui, que é a aldeia aqui próxima. Antiga Igapó. É o antigo nome do bairro de Igapó, que chamava-se Aldeia Velha, que hoje chama Igapó. Igapó é a palavra do tupi-guarani, significa mão d'água. Igapó é mão d'água. Então, toda essa área aqui é Igapó. Aí, em 1600, 1700, aí começaram a chamar de Aldeia Velha, mas o nome mesmo é o nome indígena. Igapó, mão d'água. É água e pó é mão. Como a mão tem esse formato, é uma baixa, né? E tem vários dedos, da mesma forma o rio vem, quando chega na foz, ele tem várias ramificações. Essas são as gamboas, né? Braços dos rios. E a gamboa Manibu,
o Manibu, que é a primeira, e essa daqui que é a maior, a Jaguaribe, faz parte dessa mão d'água. Nas quartas e sábados estamos abertos para receber o público, né? Mas não havendo a possibilidade de vir na quarta ou no sábado, né? Temos visitas agendadas, no caso, que pode ser qualquer dia da semana, de domingo a domingo, né? Onde recebemos visitantes, né? Agendando previamente, e a gente espera, pede uma contribuição, né? Para receber, para fazer a trilha, né? Conhecer o espaço da Gamboa, conhecer um pouco da cultura indígena. Isso aí é o quê? Maracá. Maracá. Mará significa guerra e cá, instrumento. É o instrumento de guerra. Checo tirariri, café, checo yantani, porangueté, checo yantani, porangueté, che apota, petimete, che apota, petimete, sapucururu, na beira do rio. Quando a chuva cai, tana jura, cururu tem frio. Sapucururu, na beira do rio. Quando a chuva cai, tana jura, cururu tem frio. Sapo, sapo, sapucururu. Olha o sapo. Sapucururu. Vai pulando. Sapucururu. No caminho. Sapucururu. Opa, povo! Sapo cururu. O caruvo! Sapo cururu. Sapo caibo! Sapo cururu. Fora reivo! Sapo cururu. Peina sapo! Sapo, sapo, sapo cururu. Boy, aqui é uma coisa impressionante, que eu não imaginava que dentro de Natal existia um espaço desse tão maravilhoso aqui, que a natureza em si já fala, né? Então é um espaço maravilhoso aqui dentro de Natal. Eu acho que essa galera tem que conhecer, tem que vir aqui e preservar a natureza.